Fala galerinha de álgebra, bem-vindo a mais uma aula de álgebra linear. Eu sou o Alexandre e hoje iremos falar sobre matriz, identidade e potencialização de matrizes, né? Vamos lá, vamos aprender nossa aula 34. Então pessoal, matriz e identidade. Matriz e identidade é a matriz que tem todos os elementos da diagonal igual a 1 e os demais elementos iguais a 0. Então aqui nós temos um exemplo de matriz e identidade. Ele é simbolizado pela letra I, I de identidade. E N, esse Nzinho aqui, significa a sua ordem. No caso aqui, uma ordem genérica, né? Poderia ser qualquer ordem. Então, para exemplificar melhor, eu vou transformar esse Nzinho em ordem 4. Então, isso aqui vai ser um I4. I de identidade de ordem 4. Então, aqui é só acrescentar o 1 aqui, o 0 aqui, o 0 aqui, o 0 aqui. Aqui também e aqui. Então, gente, essa matriz tem um 1 na diagonal, tá vendo? É uma matriz de ordem 4 e tem esse 1 aqui na diagonal e os demais são 0. Ou seja, ele forma um triângulo aqui de 0 e um triângulo abaixo de 0. Então, a gente chama isso de matriz identidade. Temos uma observação aqui, ó, que qualquer matriz multiplicado pela sua matriz identidade é igual à própria matriz. Será mesmo? Vamos fazer um exemplo? Vamos lá. Aqui temos uma matriz, né? A matriz A. E a gente vai multiplicar ela pela sua identidade. Então, temos aqui a matriz identidade, tal que existe aquele 1, né, na diagonal, e os demais são 0. Mas, Alexandre, peraí, esse A aqui é de ordem 2 por 3, porque ele tem duas linhas e três colunas. E essa identidade aqui é 2 por 2, né? Tanto que existe esse 2zinho aqui. Não é possível, porque para multiplicar uma matriz A, essa matriz A, por essa matriz identidade, a coluna de A tem que ser igual à linha da identidade. Exatamente, isso significa que você aprendeu muito bem as aulas anteriores, que era multiplicar, ou seja, produto escalar das matrizes, ou multiplicação dentre as matrizes. Só que vale ressaltar que a matriz identidade ela é multiplicada dessa forma. Primeiro vem a identidade e posteriormente vem a matriz A. Isso muda alguma coisa? Isso irá fazer muita diferença, porque nós iremos considerar a coluna da identidade e as linhas da matriz A. Então aqui nós teremos uma matriz 2 por 2 e a matriz A é 2 por 3. 2 por 3. É possível? Sim. Coluna igual a linha. A coluna da identidade é igual ao número de linhas da matriz A. Então é possível. E vai me gerar uma matriz o quê? 2 por 3. Essa matriz que será gerada. Que exatamente vai ser essa matriz aqui. Então, provando a vocês, vamos multiplicar aqui? Vamos. Então, chuchu, beleza. Temos aqui a matriz identidade de ordem 2 e aqui a matriz A, repeteco, né? Que ela está aqui, eu joguei ela para cá, porque é dessa forma que a gente faz. Primeiro a identidade, depois a matriz. Então, já vimos que é possível, porque o número de colunas da identidade é igual ao número de linhas da matriz A. Então, fazendo os cálculos, eu não vou aprofundar muito nisso, que a gente já aprendeu a fazer os cálculos, né? É só multiplicar a linha pela essa coluna, depois por essa coluna, depois por essa coluna, né? Que vai me dar essa linha de cima. Para montar a linha de baixo, a gente multiplica essa linha de baixo por essa coluna, e depois por essa coluna, e depois por essa coluna, que vai me dar essa linha de baixo. Então, fazendo os cálculos aqui, nós chegaremos a essa matriz, que é exatamente a matriz A. Não é isso? Então, realmente, qualquer matriz multiplicada pela sua matriz identidade é igual à própria matriz. A gente tem a matriz identidade de ordem 2, por exemplo, que vai ser isso aqui. Uma matriz de ordem 3, como que seria? Seria I3, seria 1, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 0 e 0. Isso seria a matriz de identidade de ordem 3. Não tem muito o que explicar isso aqui, né? D1 na diagonal, 0 no resto, é uma matriz de identidade, tá bom? E lembrando, as matrizes de identidade vão ser sempre quadradas, tá bom? Quando a gente fala que é I3, identidade de ordem 3, é 3 por 3. Ela nunca será 3 por 5, 2 por 3, nunca. Vai ser sempre 3 por 3, 2 por 2, 4 por 4, sempre dessa maneira. Então, vamos lá aprender agora o que é
potencialização das matrizes. Então, seja uma matriz aqui, ó, uma matriz A de ordem 2, né? Duas linhas, duas colunas, calcule quanto é A ao quadrado. Gente, isso aqui cai muito em prova, por isso que eu mencionei isso aqui. Isso aqui não tem muito mistério. A ao quadrado é A vezes A. Então é só você multiplicar A vezes A. Sempre quando tiver A ao quadrado é porque é ele vezes ele mesmo. Eu sei que isso aí até é meio óbvio, né? Tem gente que não sabe ou esqueceu. Então é só multiplicar o A pelo A. Então nós temos o resultado de A ao quadrado. Então multiplicando aqui, ó, linha vezes coluna, vamos fazer aqui, ó, linha aqui vezes a primeira coluna. Show! Então eu tenho aqui essa primeira parte. Agora eu vou multiplicar pela outra coluna, que vai me dar esse resultado aqui. Show! Limpando. Agora eu vou pular, não tem mais coluna, eu pulo para a linha de baixo, né? E multiplico com a primeira coluna. 1 vezes 1 mais 2 vezes 1. 1 vezes 1 mais 2 vezes 1. Agora eu passo para a segunda coluna. Então vai ser 1 vezes menos 1 mais 2 vezes 2. E isso vai me dar o quê? Vai me dar 0 menos 3, 3 e 3. Então eu tenho que A ao quadrado é exatamente esse resultado aqui. Fácil, né? Então, gente, muito obrigado por assistir até aqui. Eu agradeço demais a vocês que se inscreveram. Vocês estão ajudando demais a gente a produzir cada vez mais vídeo-aulas. De acordo com o canal Cresce, a gente vai produzir muito mais com melhor qualidade. Então, se você não inscreveu, vai aparecer na telinha aí, SOS Saber. Clica aí, se inscreve. Você vai ajudar demais a gente, tá bom? Então, eu vejo vocês nas próximas aulas. Até mais. Tchau, tchau.